Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Mais um vídeo começando e esse é o segundo capítulo do Minha Viatura Toys Strafit. Então, a partir desse vídeo, para quem já acompanhou o capítulo 1 da F-75 Biturbo, nesse você vai acompanhar toda a história da Toys Strafit 2.0. Então, lembre-se sempre: um tapa na reduzida e sorte na subida. Depois de toda essa história aí que a gente ficou sabendo dessa configuração incrível, né? Da F-75, que foi do avô do Strafit, que ele preparou aí pra poder fazer as expedições, as viagens. Agora vamos saber, conhecer aí, né? Acho que tá todo mundo esperando também a história sua com a Toy Strafit. A Toy Strafit. Como que essa Toyota chegou aí? A gente tava conversando esses, ontem, né? Uhum. E você falando que. Teve um acontecimento aí que fez você decidir pela Toyota. Pelo veículo, né? Então, foi assim. Eu sempre gostei de Jeep. Né? Desde criança fui apaixonado por isso. Meu primeiro carro foi um Jeep Willis branco. É, esse Jeep já era todo modificado. Motor de Opala, caixa de Toyota, Guinx cron, é, Pneu 33, em 2005, isso era gigante, né? Foi meu primeiro carro. Ele era inviável de usar no dia a dia. Mas era meu sonho adorava ele e eu gastava todo o dinheiro em álcool e eu não era bêbado não bebia mas eu gastava todo ah, o meu dinheiro cara boa essa boa eu essa rodava dois finais até de eu anos. fiquei na dúvida gastava todo o meu dinheiro em álcool <laughs> ele era álcool né 80 litros de álcool cabelo no tanque de inox que tinha embaixo do banco de trás e bom eu já rodava duas semanas e acabava o dinheiro eu, complicado né você tem vontade, não podia fazer uma trilha, rodava pouco, o carro o Jipe fazia quase um por litro, cara. era absurdo de bêbado. e bêbado. E quando eu quebrava uma ponta de eixo, cara, ficava meses sem andar. Então eu tive o Jipe por um ano, andei com ele umas quatro, cinco vezes, andei tão pouquinho, às vezes eu ia, andava na. na dava por no bairro nosso, pertinho, porque não dava pra ir longe, não dava, não tinha, não tinha condições, né? Daí acabei tendo que vender ele. Ficou essa minha vontade por muitos anos, de voltar a ser jipeiro. É, no carro, o carro do meu do dia a dia, cheguei a porguinho, guincho, pneu, levantar um pouquinho, aquela coisa de picape, né? Mas você não usa, não faz uma trilha, você deixa ele mais invocado, mas não adianta. O teu carro do dia a dia, ele tem que te servir. Não pode ser um carro que se quebrar, vai te deixar na mão. O teu carro é a tua ferramenta de trabalho, né? Quando, agora, com meus trinta e poucos anos, eu pude comprar novamente um Jeep para isso. Aí você não fica naquela, vou ter dois jogos de pneu, vou ter isso, tudo, ter aquilo. Não. Teu jeep pra trilha, se você quebrar, você pode encostar no canto, no terreno e deixar lá até poder arrumar. Mas você não pode usar o teu carro do dia a dia para isso. Então, a minha ideia era comprar um troller NGD 3.0 2010. Eu pensava já por aí. Prata, porque eu gosto de cor carro prata e tal. Aparece pouco risco e tal. Essa era a minha ideia. Vamos lá. Aí meu amigo o Melo, Gabriel Melo. Me chamou pra fazer uma, uma trilha com ele, do, do cupim de ferro, né? E me chamou pra ir fazer uma trilha com ele. Cara, olha que vexame. Eu tava tão feliz. Comprei cerveja pra fazer a trilha com eles. Eu que não, não sou muito beber. Mas eu tava tão feliz que eu ia fazer uma trilha. Levei cerveja. Marcelinho, você conhece Marcelinho da Toyota Veste, Tava nessa trilha. Cara, ele me achou muito chato. Porque eu também cerveja, fiquei muito chato. Eu tava muito feliz, os caras tava dando tudo errado. Mas eu tava feliz que eu tava fazendo trilha. Tava com os amigos ali, né? Me tentando enturmar, conhecendo as trilhas que eu não conheci. E a gente foi a trilha. O Melo, no primeiro atoleiro que ele foi passar, depois das Toyotas passarem, que tava o Vinícius Ferrarini, com a Toyota do irmão dele, do Gabriel Ferrarini, passou. O, o Marcelinho passou. E eu fui, a gente foi passar, né? Eu tava dentro do, do troller vendo o Melo passar. Na hora que foi parar, foi, foi passar, quebrou a reduzida do troller. Aí o Marcelinho arrastou o troller de dentro da troleira, com as rodas travadas assim pra fora, com o guincho acrão. Oh, coisa bonita, Arrastou assim pra fora. Falei, nossa, que bruta que é essa Toyota, né? Eu sempre achei meio arredondado a Toyota, achava meio. Ah, uma cara mais antiga, né? Mas, cara, depois daquilo eu comecei a gostar mais da Toyota. Só que sabe uma coisa, né? Bruta pra caramba, né? E a minha ideia era a seguinte: pô, você sair comprando peça de caminhão, peça de não sei o quê, para montar um projeto, assim, é muito caro. Eu tentei achar o carro que aceitasse rodar, fazer o máximo de coisa com o mínimo de investimento. Motor, caixa reduzida da Toyota, Bandeirante, é muito forte. A reduzida da Toyota, tirando da F4000, que é um caminhão já. O da F250 também é muito bruta. É uma das reduzidas mais fortes que tem. A prova disso é que o Juliano Ramalho com a Chuck Norris ganhou o campeonato brasileiro radical 4x4 na categoria Experience com seu MWM 6 cilindro biturbo com uma reduzida de Toyota. Então é uma reduzida muito forte. O segredo dela? Manutenção. Não deixe folgar as engrenagens. Faça manutenção. Nunca vai te incomodar. Qualquer coisa que você não der manutenção vai estragar. Qualquer coisa. Às vezes a culpa não é do equipamento. É você que não faz manutenção. Então isso é um detalhe muito importante quando a gente escuta história. Eu fico atento a isso. Já analisa o perfil da pessoa que está contando. Beleza. Vi aquilo lá. Falei, putz, ainda vou comprar uma Toyota. Ah, qual motor que é o certo? Várias opções, entra naquela das Toyotas, né? 608, 709, 14B, as opções que tem, todos os motores originais, todos sem turbo originais. É... Eu queria já montar um troço para fazer um monte de modificações depois, né? Então eu já optei por um pela caixa 5 marchas que vem no 14B. O 14B é um motor que gira mais e pesa um pouco menos do que o 608 e 709, né? Que são motores fortes pra caramba, indestrutíveis, porém pesados. Eles têm seu peso. Eu, eu pensava em performance. Eu vi os dois, as duas Toyotas naquele dia com o 14B. Pensei, vou pegar um 14B então. Me apareceu uma Toyota muito malacabase, meio iona, cara cheio de coisa errada me incomodava porém um preço interessante 43 mil era um dinheiro que eu tinha guardado dava para comprar Puta vida. eu comprei comprei eu tava nessa época eu tava saindo com a minha esposa já na época Nossa senhora eu comprei de tarde fiz o sinal de negócio para ele a noite me deu uma crise de ansiedade porque a gente vem de trabalho não vem gente ganha as coisas né e eu queria devolver. Eu queria devolver, cara. Eu queria ligar pro cara e desfazer. Ele me devolveu o sinal de negócio. E eu liguei para ela à noite. Eu fui, a gente foi dormir umas duas, três da manhã, falando no telefone. Ela, calma, a gente vai viver muita coisa boa com esse cara. Só. Calma, que vai dar tudo certo. Calma, vai dar tudo bem. Calma, vai dar tudo certo. Isso era, tipo, perto do meu aniversário, 20 de fevereiro, por ali. E, e foi que, fim das contas. No outro dia eu fui lá buscar a Toyota, arrastei ela com a caminhonete até em casa e veio que os pneus 7.50, rodinha de ferro, sem guincho. Pedi para vir sem guincho que ele tinha um outro guincho que não era crom. E veio daquele jeito traseira, soldado, é, traseira era soldada e dianteira original, fecho de mola espoada. Que ano que ela é? Ela uma é 1997, uma Toyota 97 e tava com as pontas traseiras em CIMEC. e dianteira origem 100% original. Caixa de direção de frontia que tá aqui hoje na, na F75 e dois bancos concha, é, Samarino, banco traseiro de Mercedes GLA, como ficou por muito tempo, para-brisa e lona, não, não tinha lona, não tinha porta, não tinha nada, o resto não tinha, e uma turbina K16 só, beleza, era isso. Eu comprei as rodas com bedlock, roda aro 17 com bedlock, pneu trepador 40 e pus nela. Assim, já, de cara. Sem guincho ainda. encomendei guincho. Sem nem mexer nos eixos, nada? Nada, porque já tinha esse na traseira. Tinha mas speque. a dianteira sendo andou original. de 40 o original. original. Calma, que vai, vai ver. Só. Vai ver. Nossa senhora, gente. Ah, andei um ano e meio. Andei um ano com os 40. Fiz muitas pedras lisas. Naquela situação que o Melo deu problema no meio da pedra lisa. Naquele buraco, ele, ele parou ali. É, a gente fez a pedra lisa, cara. Um, três dentro do carro. É, subi, passamos por tudo com o eixo original. Até o Melo, como traciona? Tem bloqueio na frente? Falei, não, não tem nada na frente. Só que eu, eu sempre rodei com o bedlock com um pneu murcho. Uhum. andava com 10 libras né, nos pneus, com bedlock. O pneu trepador é um pneu muito duro. E com o bedlock, você pode murchar o pneu, que ele não vai destalonar fácil. Então a área de contato do pneu aumenta. E a pedra lisa é um tipo de trilha. Que, se você aumenta a área de contato, você tem mais tração. Então, por mais que não tinha bloqueio, a, o pneu moldando na, no, no, no solo aderia muito. Fiz assim trilha por, por muito tempo, né? É, a única coisa que eu fiz de, de imediato de modificação na ponta foi tirar o NCMEC, que era soldado e era, eu não gosto de andar com o um eixo soldado. Uhum. E coloquei o track 35 estrelas na traseira selecionável, com bloqueio já. Essa foi a mudança que eu fiz. Por que track? Na época eu pesquisei, era a ponta de eixo mais forte possível por no eixo da Toyota. 35 estrelas, era o que tinha. Pois, gastei ali e pus. Ah, beleza. E rodei aí um, quase dois anos assim. Quando eu tive a oportunidade, eu mudei dos pneus 40 para os 42 na Toyota. Recortei tal. Continuei usando aí mais oito meses o eixo dianteiro original com pneu 42. Caramba! E eu tenho vídeo dela dando num barranco, pulando e tra tracionando. Mas o segredo era não dar ré. Tracionando para não quebrar e alguma coisa lá, não lembro qual que era a lógica. E você cuidar, né? Não, não dá tração estressada, que daí ah, a cinética quebra, né? Mas sempre reto, não dá tração reta. E não deu guincho, gente. Não força, sabe? Sabe que teu carro é frágil? Bate guincho logo. O guincho era forte para caramba, vai de guincho. E fazia isso. ia, ia no guincho, confiável no guincho. E foi isso. Rodei aí bastante tempo desse jeito. Até daí. É, comprar um eixo dianteiro DS Track 76 comprei um eixo, largura de f 250, 1,80 alguma coisa ou 1,82 se não me engano bloqueio selecionável tal faceiro com aquele eixão lá em casa daí eu olhei o eixo aí eu olhei o eixo traseiro da Toyota o traseiro era assim, o dianteiro era assado eu falei, e agora o que eu vou fazer fiz, é, liguei lá pro pessoal da track falei pessoal, eu acho que eu fiz uma coisa errada aqui não vai dar certo as larguras, vou ter que usinar duas rodas para jogar tudo para fora e as da frente e usinar para dentro para tentar alinhar. Sabe uma coisa? Vocês não fazem aquele portal nos meus eixos, de Toyota. Bem no finalzinho dessas coisas que eles faziam, fizeram para mim os eixos. Des track 35 estrias selecionáveis com portais nos meus eixos de Toyota e eu devolvi meu eixo paguei a diferença e fiquei fiz esse conjunto daí. Na Toyota arranquei num sábado. É, no domingo eu fui lá na Des track e levei meus eixos. Todos os três eixos, o que eu não mexi, e os dois da e fizeram para mim os eixos. Aí depois de é, dois, é, dois meses, me mandaram por transportadora, 300 quilos declarado na nota fiscal de peso, é, os dois eixos. Então, peço meus eixos com portal, tudo completos, 300 quilos. Um peso muito bom, a largura com roda e pneu da 2,8 de largura, uma boa largura. E rodei com fecho de mola, assim. É isso que eu ia te perguntar. E nessa época você tinha fecho de mola dianteiro e traseiro. Fecho de mola. Tinha altura, era foi o período que eu andei com o carro mais alto possível, foi nessa época os fechos de mola. O carro era muito alto. Era muito, muito alto, assim. Nossa. Não conseguia abrir o capô na, lá em casa porque raspava na, no teto. Era impossível. Então, o carro era absurdamente alto. E altura em erosão é perigo. Então, ele era estável por ter fecho de mola. O fecho de mola é muito firme. Porém, ele era muito alto. O carro. Não foi, foi perigoso. Aguardei minha vez lá numa oficina, é, comprei um par de coiover, comprei os Uniball e esperei minha vez por quase um ano numa oficina. Até que nenhum desentendimento lá. Eu cheguei a me, esperei minha vez, acabaram passando, ao meu entender, me passaram é, outros na minha frente algumas vezes. Aí eu fiquei muito chateado naquele dia. No outro dia eu falei: sabe uma coisa? Eu vou fazer. Azar. Eu vou fazer isso daí. Cara. Ninguém nasceu sabendo nada. Você quer? Vai, se dedique muito. Você pode aprender a fazer uma coisa. Estude. Ninguém nasceu sabendo nada. E você pode aprender a fazer as coisas. Sabe uma coisa? Fui lá e comprei uma máquina de solda MIG. Não sabia o solda MIG, só sabia o solda elétrica. Mas é mais fácil, ainda bem. E, e estudei muito o tal do Forlink, que é cheio de detalhe. Não é só Forlink, Forlink. Quatro barras, né? É, não é a cidade aqui do Paraná, tá? Forlink. <laughs> as quatro barras. É, você pega as quatro barras, duas vão fazer. um ah, segurar o eixo para ele não ir para trás. E duas vão fazer o travamento para evitar que o eixo corra para os lados. Afinal de contas, as quatro barras vão manter o eixo no lugar, fazendo todo o trabalho que, é, que ela tem que fazer. Você calcula muito para evitar torção. Existem dois acontecimentos que podem acontecer quando o forlink está errado. Uma é quando você acelerar o eixo fechar. A outra é quando você acelera, o eixo esticar. Pode observar que isso acontece. Tem carro que acelera, o carro faz isso. Tá errado. Tem carro que acelera e faz isso. O carro, você tem que acelerar, ele tem que ter o ah, um movimento pela inércia do carro indo para trás. Ou então o carro dá uma leve esticadinha, mas nada absurdo. O carro tem que manter a sua geometria. E vai entrar numa erosão, o carro tem que trabalhar bonito, a suspensão tem que fechar, abrir. Aí entra só, só tô falando do forlink. Depois entra a questão do, do coi a pressão das molas que você vai usar vai depender do peso do teu carro, do tipo de uso que você vai usar. O comprimento do coilover é uma coisa importante, que você vai escolher o tamanho do teu coilover de acordo com o teu uso e o tamanho do teu carro. Jeep eles que é curto, com amortecedor coilover de 18 polegadas, é uma coisa que para mim não faz sentido nenhum. O carro tem um trecho curto, porque vai por que vai pôr 18 polegadas? Vai ter tanto ângulo que... A posição dos braços nunca vai dar certo, nunca vai conseguir usar tudo. É uma, e ele vai subir muito na frente do capô do carro, assim, vai sair muito. Então, você precisa pensar o que você vai fazer e saber o que vai fazer. Eu acho que, no meu caso, a Toyota era 2,65 de entre-eixo, o coyover ideal para ela, não, sobre o meu ver, era 16 polegadas. Né? É, eu não queria que ter aqueles aqueles arcos na frente no capô para fora, que muita gente acha bonito. Eu queria que ele não tivesse aquilo. Mas quanto mais para cima aquilo tiver, mais baixo o carro vai estar. Tá. É ali que vai estar tá um detalhe interessante, que quando o carro tá parado, o coilover tem que estar tá na medida na, na metade do curso do amortecedor. No caso 16 polegadas, tem que estar tá parado com 8. Se o carro é de salto, 9. É isso. Esse é o segredo. E então eu estudei muito tudo isso e pus em prática. De dia eu trabalhava na empresa, de noite eu trabalhava em casa, na minha garagem. Então, nessa parte aqui, estamos soldando o suporte inferior do Forlink. é como o eixo está de ponta-cabeça, tá para ponta tá cima agora. Mas é esse daqui. Ó. O de lá, estou fazendo o segundo suporte. que Vou ter que dar uma cortada por causa do eixo ali, que ele sobe um pouquinho. Mas é isso aqui. O eixo está de ponta-cabeça nesse momento. Ó, os onibols de cima estão para baixo. E lá já está o primeiro, que é o superior. Depois eu vou colocar o inferior, que é bem onde estão os cavaletes e é isso e você pode fazer muita coisa na tua casa você pode fazer muita coisa no seu carro é gostoso você falar, fui eu que fiz a Toyota é gostoso demais isso a Toyota, eu fiz ela em 21 dias Caramba. três semanas a primeira, a segunda semana a desmontada, montada é que não é muito segredo, dias. tirei o eixo isso, isso, cortei. isso, essa primeira mexida sua nela, foi só o forlink dianteiro, né? forlink dianteiro a primeira coisa que você faz é limpar. O que é limpar? Tirei o feixe de mola, tirei os suportes dos feixes de mola. Tirei do eixo o suporte do eixo do feixe de mola. Cara, é muito simples. Tudo isso é muito fácil. Realmente é muito fácil. Como eu ia é, colocar o fluido, já tirei a caixa de direção. Beleza? Pronto. O kit da fluido já vem com suporte. Você recorta, põe ele lá. Pronto. Você precisa reforçar seu eixo, que afinal dos contas, se for o Track é mais fácil, porque o eixo é muito forte. O eixo da ele é 4 milímetros mais grosso. Ele é quase o dobro da grossura do, da parede Aparente. do eixo da Toyota Bandeirante. Muito forte, muito bom. Então, são coisas assim que o eixo da DS não empena tão fácil quanto o eixo original. Seja dando 44, seja um eixo de Toyota. Reforçou o eixo. Determinou o ponto. Esse é um segredo. O ponto do forlink, com seu ângulo correto, com suas posições corretas. Se o eixo tem portal, não tem que calcular tudo isso. Posicionou tudo. Posiciona no chassi onde vai ficar o eixo, onde vai ficar as barras, né? Para o eixo poder trabalhar, por último determinar onde vai ficar o coilover. Então você vai determinar lá o trabalho, o quanto o eixo vai para frente e para trás. A barra superior tem que ficar, quando o carro tá parado, reta. Nessa, essa vai ser a posição ideal do, do carro, porque ele vai ter que abrir as 8 polegadas e vai ter que fechar as 8 polegadas. A barra não pode bater no chassi, né? Senão não adianta nada. Então ela tem que estar tá parada e tem que ter espaço para fechar. Tudo isso vai ter terminado. Alguns carros são altos porque ele não consegue fechar. O eixo foi muito para frente, ele pega na ponta do chassi. Ele tá muito para trás, ele tem isso, ele tem que são vários detalhes. Ou ele tá muito para dentro, o ângulo fica pequeno, o cara começa a andar, estoura todas as buchas do zune porque o ângulo tá muito fechadinho, ele tem que abrir mais. Ah, é um monte de detalhe, gente. Então você decidiu fazer nessa primeira modificação aí depois que os eixos já chegou lá da DS Track, que você eu achei incrível você aproveitar o, os seus próprios eixos, né? Da Toyota e fazer o munhão, o, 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 o portal, né? Da DS. E aí você decidiu fazer. Quando você mandou, você já tinha esse pensamento de fazer o, o Forlink na não? Essa vontade eu tinha. Mas eu sei que fazer um Forlink é, é, é caro. Né? Uhum. Ele é caro. É, mas então daí voltou de lá eu continuei usando o feixe de mola. Porém, o feixe de mola. Ele, ele, tinha a sua, a sua limitação de curso em erosão e tal, e o principal, eu não conseguia colocar a fuidro no feixe de mola uhum. por causa que a barra ia raspar bem nas molas uhum. e, e, daí eu não estava querendo instalar minha fuidro enquanto eu tivesse com o feixe de mola. Então eu tinha que fazer o, o, o forlink para poder pôr a fuidro, que é uma questão de, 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 de esforço que faz o portal com roda e pneu, das contas. Fiz a forlink só na frente. Foi uma configuração excelente que ficou o carro. O forlink da frente tem uma flexibilidade na erosão e de trabalho muito boa. Forlink é erosão. A altura é a toleira. Então, ali tinha um misto de tudo. Uhum. Um carro versátil para fazer as coisas e Você que a gente disse para mim que você ter mantido o feixe de mola traseiro deu uma estabilidade para o carro, uma firmeza para o carro. O feixe de mola essa configuração que a gente fez é, o fecho de mola dá muita estabilidade que ele, é difícil um carro com fecho de mola ter necessidade de barra estabilizadora é difícil então a traseira ela tinha um pouco de flexibilidade mas não era demais a dianteira tinha bastante então o, ter, o carro não sai do chão ele permitia muito trabalho ali é um equilíbrio ideal de baixo custo de manutenção boa estabilidade uma boa capacidade de flexibilidade não era tanto então a caixa de roda pequena da Toyota na traseira era suficiente. Se fosse mais curso de suspensão, ia ter que cortar lata. Foi ideal, ficou perfeito. Tem então, um fecho de mola de Toyota mesmo. Com, com espoada para dar mais espaço. Eficiente para caramba, adiantei a link é e, é é? e com essa com essa configuração isso andou Nossa. bastante né, Você andou muito né, eu ah. acompanhava você aí sempre né. Nossa. Você fez bastante coisa, trilhas de todos os, os terrenos. Se a gente foi para São Paulo, não São Paulo não, fomos para Minas Gerais andar, é a famosa galopeira, mas a, a, a trilha mais difícil lá é a, o pode o tapete, tapete branco. branco, aquela trilha tem que tirar o chapéu, conseguiu fazer aquele tipo de trilha. A Toyota saiu muito bem, ela não saiu do chão, copiava muito bem o terreno. Foi lá que eu fiquei muito feliz, porque naquele lugar lá, cara, um forlink mal feito lá não sobrevive assim, realmente é perigoso, vida muito perigoso. A minha suspensão copiava o terreno perfeitamente. Foi lá que eu fiquei muito orgulhoso de do mim. Do seu trabalho. Porque eu acertei a suspensão. Eu realmente fiz um negócio bem feito, estudei e fiz correto. E lá a suspensão Mas não saiu do chão, a gente conseguiu subir em dentro. tudo. De forma perfeita. Minha relação é muito reduzida da Toyota, é a relação mais curta que tem. E a redução do portal é de mais 20%. Ela ficou muito curta. E lá era perfeito. Era um tratorzinho nisso, andando por lá. E mesmo assim, quando eu voltei de lá, eu quis baixar mais um pouco a Toyota. Eu baixei ela mais, tudo que eu pude. A traseira baixou, eu baixei as molas da frente, porque o carro mais baixo é mais seguro. Então, quanto mais baixo, melhor. E você chegou a competir com essa configuração? A vontade de competir sempre teve em mim. Eu sempre quis. Sentia adrenalina de andar na pista. É e eu tive uma oportunidade de andar, convite lá do, dos nossos amigos lá, do, dos Pavinhos de Colombo, de andar no Xtreme que teve lá em Colombo. Eles fizeram uma brincadeira lá e eu fui, fui participar. Andei com ela na pista, foi muito legal, mas um obstáculo tinha um, um salto. Meu eixo traseiro não tinha reforço nenhum. Só aquele dia que eu andei já deu uma empenadinha no eixo. Mas foi legal demais, o carro copiou, a gente brincou na pista, foi divertido. Eu e minha esposa batemos o cabo duas vezes, foi demais, foi um sonho aquilo ali. Foi adrenalina. E aquilo ali me deixou com vontade de andar de novo na pista, né? Tive a oportunidade de andar de copiloto com o Mamute, foi excelente. No seu Wrangler V8, o eixo traseiro eu que virava. Mas aquela vontade de eu, pilotar. Você na pista. pilotar. E com a minha esposa do lado, que sempre é minha parceira de. Desde o começo da Toyota, né? E sempre me apoiando em tudo. Isso é muito importante. Quando é um sonho dos dois, sabe? Um, o companheirismo do casal. Isso é gostoso demais. Em todas as trilhas que a gente sempre fez junto. Vamos andar na pista. Vamos. Fizemos o, eu fiz o reboque para levar a Toyota primeiro. Inclusive, fomos para a trilha do Joel com a Toyota carregada é, no reboque, puxando o K75. E depois, aí, depois da trilha do Joel, encostei a Toyota. Vendi a caixa original da Toyota isso uma caixa de Frontier da aquela 2405 05 sei lá que letra que é, que é da Frontier, que é com o eixo piloto mais forte, com a reduzida da Toyota e motor do Toyota que já é o biturbo que a pessoa sabe que eu uso nela, né? É o biturbo do Ivex 3.0 igual a da picape, só que no motor 3.7 14 b que é forte, é bom, 2,5 kg é de pressão, não precisa mais que isso. E daí eu procurei aliviar o peso do carro, né? Cada é aquilo que você alivia, que você não precisa levar no, no, no carro, é ganho. Então meu carro pesava 2.330 quilos. Fui aliviando peso, diminuiu o tamanho do pneu 42, mais portal que equivalia 50 na trilha de, devido à altura do eixo, né? É, baixei para 37 e em vez de um trepador liso, que é um pneu muito bom, porém ele tem menos capacidade de tração. Pus um primeira vez na vida usando o um recap, que é um pneu Insano Pro, né? É, feito numa carcaça trepador 37, que deu 38,5 de altura, é, Os portais então, com os portais equivale a pneu 46 de altura, Isso. então já é o que o pessoal usa por aí, uhum. ficou muito bom a altura dele do chão, aliviei o peso o máximo que eu pude, mantive o chassi de Toyota, coloquei a fibra dela, ela usa fibras laterais nela, a estrutura de uma Toyota bandeirante, de fibra, então ela é mais aliviada, Pus o radiador atrás. E você acrescentou os coyovers na traseira. Coilovers na traseira. Um detalhe: não são os mesmos coilovers que eu tinha antes. Eu fiz uma mudança que novamente entra num sonho meu. Eu adoro aquelas picape truque de, americana que andam no deserto com aqueles V8 acelerando, aquela suspensão copiando. O que eu mais gosto no off-road é a suspensão. Sempre foi. Eu queria a suspensão na minha Toyota. Eu estudei muito para fazer esse carro. Eu e o Gabriel Chival, meu grande amigo do Estive Preparações, é, a, acordamos em fazer ela com ser um exemplo de suspensão bem feita. Estudamos muito. E pegamos, é, fizemos uma parceria aí com o PS, com o Vinícius, e colocamos co é, versão 2.5 PS, amortecedores de 16 polegadas, não pus 18. A ideia inicial seria 18, mas eu mantive as 16. Justamente porque excesso de curso de suspensão, às vezes o carro fica deitador. Então, 16 para mim é uma excelente configuração. É, mantive 16, né? Baixamos o carro, por isso que as molas aparecem mais agora para fora do capô. Baixamos o carro é, e esticamos ele. De 2,65 foi para 2,90. Só 25 centímetros de entre-eixo aumentou. Porém, o carro ficou mais baixo, então ele ficou, melhorou muito o equilíbrio do, do conjunto inteiro. Tem uma foto que a, a Toyota tá, antiga estava na, na empilhadeira, parece que ela tava torcendo um monte. Porra, eu pus essa na empilhadeira, ela torce muito mais, mas parece que é menos, uhum. porque dava uma impressão de ser muito mais antes. Devido ao equilíbrio do peso, colocamos o guincho para dentro, colocamos o radiador atrás, a caixa foi mais para trás, a reduzida foi mais para trás, exigiu dois cardãs agora na frente, né? um paralelo ao, ao, ao chassi e o outro passando do lado do carter. Porque o eixo subiu, então agora o eixo entra na frente da, do volante do motor. Antes não era assim, ele ficava mais em cima. E aí você tem uma junção ali para fazer a ligação dos Sim, dois? Hoje ele tem dois cardãs na parte da frente. né? O cardã do guincho também passa do outro lado, as mangueiras vão para trás. São todas as coisas que eu não queria de início fazer, tipo pôr um radiador atrás. Eu queria manter o um radiador lá na frente, eu acho muito prático isso. Porém, quando você entra forte no atoleiro, o radiador atrás não suja tão fácil. E ainda queria manter um porta-malinha atrás para levar uma, churra, uma churrasqueira para fazer um churrasco na trilha. Afinal das contas, é o nosso brinquedo Sim. de andar no final de semana. A competição é um sonho, mas o principal uso desse carro você é a trilha. Você não quer perder essa essência de fazer trilha, né? A trilha é, é gostoso demais, Exato. Né? fazer uma pedra lisa. Porém, quando você tem um carro melhorado que aguenta fazer uma pista, ele é muito melhor na trilha. Um carro aliviado, um carro bem equilibrado, um chassi feito agora. Pro forlink não é um chassi original para um feixe de mola adaptado para um forlink não esse daqui foi feito para ser um, um para ter o forlink então ele tem totalmente a funcionalidade de um forlink ideal inclusive o traseiro ele é com for link na traseira com os mesmos 16 polegadas e ele tem todo o aproveitamento de curso de suspensão ele atravessa bonito essa bonita no trilho né? é um o carro ficou muito equilibrado ele aproveita todo o curso de suspensão e a fena Jeep, foi o nosso primeiro pois é, foi o primeiro teste. teste, né? Nossa, gente. Terminamos o carro na quinta-feira antes da prova da Gip. Já estava acontecendo a Fenogip, só não estava tendo as provas. A feira já estava aberta há dois dias, né? Quinta-feira, 8 horas da noite, nós estávamos colocando os últimos parafusos da lateral da Toyota. Quinta-feira, umas 10 horas da noite, nós estávamos carregando a Toyota no reboque. Desse meio tempo, os 2 quilômetros da oficina até em casa, foi o único teste que eu fiz do carro. Assim, acelerando ela com os amortecedores no lugar, tudo eu pulei umas 4 5 lombadas até chegar em casa. Nossa, que adrenalina andando no escuro, sem farol, sem nada, pulando as lombadas para chegar em casa. Carregamos no reboque no dia seguinte. Fomos para ter na 5 horas da manhã. As... Acho que a prova começou 9 horas ou uma da tarde. Um o próximo assim. foi a primeira experiência que eu tive na com o carro, primeira volta. Primeiro, tudo. primeira volta que eu dei com o carro, eu dei meia volta com o carro com pressão de turbo e o resto rasgou o mangote, que o motor trabalha. E a gente resolveu deixar a turbina fixa no chassi e rasgou o mangote. E a gente terminou essa meia volta fumaceando tudo. Parecia uma Maria Fumaça, parecia que era lenha, Toyota. E ainda pegamos o terceiro lugar no sábado, na sexta-feira. Competindo com muita gente do Brasil todo. A Final Fina é uma prova dos sonhos que a gente anda é, co verdade. contra. Gente, de todo mundo, tinha uns 24 carros no grid da nossa categoria de pão. É... E, porra, andamos com todo mundo, pegamos terceiro naquele dia. No sábado não foi possível correr por causa do casamento do meu cunhado, nós éramos padrinhos de casamento, voltamos para Curitiba de moto. No domingo, 5 horas da manhã descemos para a de novo e competimos. Eu não tinha mais tanta chance de ganhar alguma coisa, né? Mas ainda assim pegamos um segundo lugar, foi muito legal. Aceleramos com gosto, fez umas filmagens fantásticas da Toyota. As fant aquilo ali, olha, me arrepio, porque foi a realização do meu sonho. De andar com tudo, acelerar a Toyota e jogar contra aquela rampa de, de eucalipto que joga o carro para cima e o carro absorveu aquilo, e fez Decolar a Decolar o limita. carro do chão, né? Nossa, cara, passar na caixa de ovo, fazer os pulos uma adrenalina, cara. E o carro se saiu muito bem absorveu a pista, passou rápido, ainda dava, dava para andar mais forte ainda, a gente tava pegando jeito, e o carro foi uma realização de um sonho danado, então, Toy 2.0, não falei Toy Strafit, é porque é a Toyota do Strafit, né, é porque muita gente queria saber da Toyota, e eu criei o Instagram, Toy Strafit, só por causa da Toyota, para falar dela, acabou que eu falo das duas hoje, né, da Toyota e da F75, mas o Toy Strafit surgiu por causa da Toyota, né, com esse sonho nosso, então, essa é a. Que é um sonho, hoje é um sonho realizado. É um né? sonho realizado aí, com vários parceiros que apoiaram o projeto, né? MOS, amortecedores, é, filtec, muita coisa ainda que vamos colocar nesse carro, que não está 100% hoje, no dia dessa gravação, mas já é um sonho realizado por poder, já ter competido, fazendo muita coisa. Né? E o Strafit, pessoal, que é uma referência para muita gente aí, principalmente os toyoteiros, né? Que gostam de mexer, eu sou um deles. O Strafit tem ajudado bastante, né, o Davi Júnior, que é o nosso amigo lá do Burro Preto, que tá fazendo o, a, o urso, então o Davi fica muito tempo ali ligando pro Strafit, tirando dúvida, como é que faz isso, como é que faz aquilo, e o urso tá quase pronto, muito com a ajuda, né, do Strafit, a mão de obra lá do Davi. E, a, e a, a consultoria online do Strafit, né, que a gente acompanha ele tem bastante tempo. Então eu fico muito feliz de estar tá gravando isso aqui. E eu queria fazer duas perguntas. Olha. Na verdade, é uma pergunta e eu quero que você deixe uma mensagem final. Mas vamos para a pergunta. Depois de todo esse processo aí, vocês puderam acompanhar no vídeo aí, enquanto ele falava todas essas imagens da evolução, tanto da F-75, né, quanto da, da Toy. E como ele disse, a F75 tá pronta, a Toy também está pronta, mas é aquele negócio, né? Pedro sempre gosta de mexer e tal. A gente sabe que ele ainda quer dar um acabamento nela, porque como ele disse, ele terminou ela e já foi para a Fenagip, acabou ficando em terceiro lugar. Pensa, pessoal, você terminar seu carro de madrugada e ir para uma, uma competição como a Fenagip, como ele disse, que abrange todo, todo mundo do Brasil, as pessoas que gostam desse tipo de competição vão para lá, né? Colocar os seus carros na pista. E eu sei que tem alguns ajustes ainda a fazer, mas é esse é o projeto? Ou não, ainda, eu ainda quero mexer mais e tal? ou Não, é isso, esse é o projeto. Acho que agora é correr a, atrás de finalizar ela. Eu já tenho a capota, portas, para-brisa, porque afinal das contas o objetivo desse carro é trilha, né? apesar dele, dele ser todo é, feito para aguentar uma pista. O objetivo desse carro é trilha, né? Era ter a melhor funcionalidade possível na trilha. A gente fez ela um pouquinho mais estreita, com comprimento, com ba mais baixo, pensando em um dia voltar em Minas Gerais, andar por São Paulo e andar lá em Goiás. Goiás. Quero juntar com a turma lá, papiar. Quero andar por tudo. Afinal das contas, andar com o jipe por tudo é, é alegria, é fazer amigos, é bater papo. Eu adoro ajudar todo mundo, gosto de conversar com todo mundo. Isso me deixa muito feliz quando alguém vem falar comigo, me perguntar as coisas. Eu tento ajudar do jeito que eu posso. Nem sempre eu posso é, ficar respondendo tão detalhadamente, tantos detalhes. Ou, tem assim, às vezes até ensinar as coisas por Instagram. cara. É complicado ficar explicando tanta coisa. Mas eu gosto muito de ajudar. E a Toyota, ela tá. 90% pronto. Tem detalhes a fazer. É, Por tech com todos os controles. O WMI que vai aumentar a potência dela. Vai aumentar uns 50 cavalos de potência. É, o resto ali de dentro está praticamente pronto. Bloqueio já está ali. Suspensão está ali. Ajuste de suspensão, o carro vai ser mais baixo que ele está hoje. É, ajustes pequenos, né? Isso basicamente está pronto, então, o carro. É, é ajustes pequenos que vão Mas Esse é o projeto. Esse é o projeto. Olha, Ai. pessoal, vou falar para vocês, viu? Eu andei nela, né, com ele ali. Vou falar para vocês, é um tesão. O carro ficou lindo, enxuto, uma altura ótima. Olha que ele disse que ele ainda quer abaixá-lo mais um pouco. Mas, assim, um projeto. E olha que não é projeto caro, né, o Strafit. Como a gente vê aí, aqueles altos investimentos, né? Tem o seu investimento, mas é um investimento ali com os pés no chão. É. Né? Eu demorei muito, assim, então já são cinco anos com a Toyota foi muito cálculo, muito pensamento para fazer, porque é um sonho meu mas do mesmo jeito, gente não deixa às vezes o teu sonho de ter um jipe, inverter as coisas, gente, primeiro família primeiro é, não vai estragar uma estrutura familiar, deixar esse teu gosto é, passar na frente das coisas cara, se puder fazer vida, é, fazer trilha o resto da vida de feixe de mola e não vai poder fazer um forlink faça o resto da vida de feixe de mola se você não pode ter um jipe, vá com os teus amigos que tem, o que importa é ir. Agora você, às vezes, quer fazer um projeto, encosta o jipe lá um ano, dois anos, três anos, não consegue terminar, se afoga, vende barato, começa, aquilo, teu sonho vira um pesadelo. Então, tenha sempre os pés no chão. você tem um sonho de ter um jipe, pega um papel e caneta, abre um caderno, escreva projeto meu jipe. Começa a pôr ali o custo de tudo aquilo, para você não se iludir achando que é barato, achando que é fácil. Mão de obra é a coisa, uma das coisas mais caras e é complicado isso. Achar mão de obra qualificada, que às vezes o barato sai muito caro. Às vezes o equipamento bom fica fica errado na mão de um profissional ruim. Todos esses detalhes fazem a diferença. E às vezes, infelizmente, teu sonho vira um pesadelo. Então, Tenha os pés no chão ao mexer no teu carro, saiba o que você está fazendo de verdade e vá devagar fazendo isso, porque é importante to ter toda essa noção. Pense muito antes de fazer. A Toyota saiu, tá aí. Mas gente, a gente trabalhou muitas horas, passamos noites acordados, finais de semanas, Dia das Mães, acho que foi, foi muita coisa. Foi a gente se sacrificou muito desde janeiro fazendo esse carro, muitas, muitos, muitos, muitos dias. Valeu a pena? Valeu, sim. Mas Olha, eu não tenho vontade de fazer de novo, sabe? É muita coisa, gente. É muito sofrido, é muito sofrido mesmo, sabe? O é. que eu ia te pedir é isso aí que você falou. Essa mensagem para esses amigos aí que sempre estão aí buscando informações para poder mexer nos seus carros. E era isso que eu queria que você deixasse, essa mensagem. Então, pessoal, ou seja, resumindo, planeja o seu projeto mesmo. Por isso que se chama projeto, né? Porque tem que ser planejado, pensado, né? É professor ensinando. levanta o dedo, né? É o professor, sabe? Ele é meu professor, né? Ele é meu professor, cara. O Que o cara manja de, de, de gravação, cara. Eu sou teu fã, eu que sou isso, teu, fã. eu sou eu sou inscrito do teu canal. Eu adoro assistir teus vídeos. Me satisfaz assistir um vídeo tão bem produzido, cara. É um vídeo que passa passa rápido. Né? É muito bem feito. Parabéns. É um grande profissional. Eu sou teu fã. E eu queria é, levantar dedo para falar uma coisa. Às vezes me perguntam, qual é o projeto que me faz mais feliz? Isso é uma coisa interessante. Pô, a picape e tal, que não anda tanto no atoleiro, porém vai, me leva longe, ou a Toyota? São projetos diferentes, o custo da Toyota é muito maior, porém a, pica a picape, gente, já me faria muito feliz, infelizmente se não pudesse ser a Toyota, poder fazer as expedições já é muito gostoso, fazer uma flor de conhecer lugares, e poder fazer as trilhas pesadas é muito legal, porém... A picape é um veículo muito mais versátil. Eu posso usar no dia a dia, posso viajar longe, posso ir no mercado. É muito mais interessante nessa questão. Ele é ser um, se eu pudesse só ter um carro, a picape com certeza seria ela. Agora como eu posso ter mais de um? A Toyota é um carro muito exclusivo para trilha pesada Sim. e no momento pista. Mas acho que aí é uma questão de você que não pode ter um carro específico para trilha pesada, cara, é melhor você ter o outro que te vai te fazer uns passeio mais suave, mas vá vá do jeito que pode. Acho que às vezes aí é muito interessante você ter um carro com mínimo de preparação, mas viver a emoção. A vida passa, a gente não sabe o dia da manhã e a vida é maravilhosa, cara. E quantos quantos grandes amigos você pode ter daqui a um ano que você não conhece hoje, porque você vive é, dentro do seu ambiente. Acho que uma coisa que a gente já conversou, Jeep Club é um lugar maravilhoso. Esses lugares Gente, deveria ter um por, no mínimo, um por cidade, onde as pessoas deveriam se encontrar todas as quintas-feiras para bater papo com os amigos e principalmente que seja um ambiente de família, não é só dos homens, tem que ser um ambiente de família, pensado com o canto para as crianças, com as mulheres queiram estar presentes e sintam bem lá, que as mulheres também têm que estar nas trilhas. Com certeza. Isso é maravilhoso. Eu faço trilha sempre com a minha esposa. Até não deu certo não fazer a trilha porque ela jogou uma praga na Toyota, quebrou a embreagem. Mas é muito bom eu ir com a minha esposa fazer trilha sempre. Meu grupo Cupim de Ferro, no qual a gente participa, respeita a presença das mulheres. Tá aí a Silco, Juliano Ramalho, é muito legal. A gente sempre anda. Volte e meia as, as mulheres vão junto. A gente faz os passeios, faz umas trilhas mais leves, né? Pra verem como é que é, como é gostoso, tá? Em famílias, sabe? Isso é gostoso demais. Então. Gente, é gostoso estar no meio dos amigos. Vão, se reúnam, se encontram. Acho e que e como e como a, a, o círculo de amizade da gente aumenta não só em quantidade quanto como também em qualidade quando você tem um Jeep, né? Porque o Jeep ele abre um leque de, de, de possibilidades na vida da pessoa que ela tenha não só a possibilidade, né, de conhecer lugares que jamais chegariam com um carro normal, como também pessoas porque na verdade o jipe é feito de pessoas, a gente gosta do carro e tudo, mas você conhece pessoas incríveis, pessoas solidárias, o jipeiro, ele é um ser solidário, ele é um ser ajudador, colaborador, então acho que é o que eu mais gosto da galera do Jeep é que todo mundo se ajuda, todo mundo se ajuda, recentemente a gente saiu da trilha em meia da manhã, um carro com problema e ninguém arredou o pé. Vamos ficar todo mundo junto. É. Vamos... Isso. De fato, fomos embora de madrugada, todo mundo junto. Entra junto, sai junto. Sai junto. Entra junto, sai é junto. É isso aí, meu amigo. Cara, Obrigado. muito Obrigado. feliz mesmo, velho. É? Legal demais. Ó, pessoal, muito feliz de poder ter trago aqui esse conteúdo de qualidade com esse cara que entende muito do que fala. Não é um leigo, entendeu? E detalhe: não vive de mecânica de jeep, mas é um profundo conhecedor. O maior exemplo são os dois carros dele, assim como a Toy, né, que tem a mão dele, né? Não é, às vezes, muitas vezes, como eu, por exemplo, que a maioria que leva o carro vai lá e eu quero o carro pronto e tal. Apesar de que eu gosto muito de mexer, mas não tem esse conhecimento. E eu tenho essa humildade de assumir. Mas o Strafit é um cara que realmente ele põe a mão na massa, ele dá a cara dele pro jeep dele. Então eu estou muito feliz, eu já queria ter gravado esse minha viatura há muito tempo. Eu acho que o, é, o propósito do Minha Viatura, Strafite, ele é isso: é, contar tanto a história do carro como do jipeiro, é, compartilhamento de conhecimento, entendeu? De dúvidas, porque, por, por exemplo, essa mensagem final que você deixou do cara ter o começo do projeto dele bem planejado, para ele não se frustrar, não se arrepender. Porque, da mesma forma que o Jeep é lazer, é divertimento, ele pode se transformar num, num problema na vida da pessoa. Então, essa dica aí que você deu ficou muito legal. Eu tô muito satisfeito. Show de bola. Muito obrigado. Show de bola, obrigado cara. mesmo. Uma honra estar aqui. É isso, a honra pessoal, é minha. muito valeu. Curta, comente aí embaixo o <laughs> que vocês acharam. Ó. Um tapa na reduzida e sorte na subida. É isso aí, turma. Até o próximo vídeo, pessoal. Falou. <laughs>